nosso projeto é um projeto de formação de um consórcio para exportação de produtos da aquicultura orgânica, buscando um aproveitamento da infraestrutura de produção já existente, que está passando por graves problemas ambientais e sanitários. A aquicultura orgânica, ela é não poluidora, né? Ela é por princípio não poluidora e ela é por princípio enriquecedora da biodiversidade. Nós não fazemos o monocultivo, a gente cria vários tipos de organismos diferentes dentro do meio ambiente, e isso traz vantagens econômicas em termos de segurança do empreendimento também. Para a gente foi uma coisa assim incrível, né? Porque nós estamos lá no interior do Rio Grande do Norte, perdidos ali trabalhando, e de repente vir aqui participar desse fórum com projetos bem mais sensacionais, eu acho até que o nosso, sabe? Com esse pessoal de altíssimo gabarito nos auxiliando e nos assistindo. Foi ótimo organizar as ideias, botar as coisas no papel. Realmente, sem o apoio deles, a gente não teria feito nada.